Esse é o nosso Viola de Ouro. E, claro, do Mato Grosso, lá de Cláudia. Ah, vocês aproveitem e mandem abraço pro povo lá, senão eles tem vão que mandar, cobrar. Né? Tem que mandar. Tô aqui com esses meninos maravilhosos, Alisson e Rômulo. Xará. Alô, Alisson Brasil. Um prazer muito prazer grande estar aqui enorme, hoje. Tá aqui no Modão do Brasil. Maravilhoso. E eu quero ver você repicar essa viola. O que vocês prepararam pra nós? Rapaz, nós preparamos umas modas boas, hein? Eu vou nem mandar já? Assim, já, se então for. Então bora agora. Assim, ó. Se for agora, eu não tenho pressa. Corre o boato daqui de onde eu moro, que as mágoas que choro são mal ponteadas. E no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. Diz que rumino desde menininho, pra que miadinho a ração da estrada. Vou mastigando, ruminando, engano, e assim vou levando essa vida marvada. É que a viola fala alto no meu peito, mano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito, mano. E tô na moda, é um mistério fora desse plano. Pra todo aquele que só fala que eu não sei viver, chega lá em casa pra uma visitinha, aqui no verso do reverso da vida inteirinha. Há de encontrar-me no carteretê, há de encontrar-me no carteretê. Viola fala alto no meu peito, mano. E tô na moda, é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito, mano. E tô na moda, é um mistério fora desse plano. Pra todo aquele que só fala que eu não sei viver, chega lá em casa pra uma visitinha, aqui no verso do reverso da vida inteirinha. Há de encontrar-me no carteretê, há de encontrar-me no carteretê. Como é bom ver essa molecada nova cultuando e desenvolvendo, mostrando pro povão a nossa moda caipira, né? A autêntica moda caipira. Mas é novinho, mas negócio demais os modão, hein? É. Eu gosto de uma moda de viola, hein? Ah, eu também gosto demais. Sou fã demais. Inclusive lá na região dos seis, lá tem cada 10 artistas, 9,5 toca viola. É, não, vou falar bem, modelo. Fala bem a verdade, não é bem assim, né? Não, é porque todo violeiro que eu conheço é do Mato Grosso. Não, mas tem bastante, não. Tem bastante. Lá tem mais do que em outros estados. É verdade, isso é verdade. É. A outra moda que vocês preparou pra nós é um pupurri de viola, é isso? Isso aí. Vamos dar uma mistureba aí. Uma mistureba? Vamos. Vamos lá? Bora. Alisson e Rômulo, no Viola de Ouro. A
virada do telhado é morada do coitelo. Sonhaço tem pena verde, mora no pé de marmelo. No galho da laranjeira, sabia mesmo amarelo. No braço dessa viola, mineiro de Monte Belo. Quando entro no catira, os meus pés são dois martelos. Essa não pode faltar, né? Nem tem mulher que namora que tem boi empacador. Quem tem a roça no mato me chama que jeito eu tô. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro embacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira pode vir que nós namora. Do cavalo, nem do burrinho, nem do galho. Ganho dinheiro cantando, a viola é meu trabalho. No lugar onde tem seca, eu de sede lá não caio. Levanto de madrugada e vivo o pingo de orvalho. Chora viola. É, lasqueira! Alisson e Rômulo, aqui nesse quadro tão especial. Eu fico contente, que geralmente a gente recebe pessoal mais experiente, mais velho, né? Para cantar esse tipo de moda. E eu fico feliz de ver dois meninos novos cantando esse tipo de moda. Isso enaltece a nossa moda, isso anima a gente de saber que ainda por muitas gerações nós não vamos deixar a nossa moda caipira acabar. Com isso certeza. É verdade, hein? Obrigado, Deus abençoe vocês, boa viagem de volta. Deixa nós agradecer o pessoal lá na nossa cidade. Manda alô pessoal lá de Cláudia. Pessoal lá de Cláudia, ao Grupo Tigre que ajudou a gente pra vir pra cá. Leno, Ivan. Meu pai, agradecer o Fatinho também pelo convite, pela oportunidade. Muito Fatinho obrigado. Fatinho que deu um alô pra gente. Agradecer você pelo convite, por esse programa lindo que você faz. Que bom. Seu trabalho, tá? Ele só fica lindo porque tem gente da qualidade de vocês. Que isso. Eu sozinho que nem ia dar em nada, vi. Mas daí a gente consegue trazer talentos como vocês aqui. Isso fica grande, isso fica bonito. Porque é isso que o povo de casa quer ver. Gente que faz bonito, o povo gosta de ver gente fazendo bem feito. Tá bom? Beleza. Boa viagem. Obrigadão, de volta. Hein? Deus abençoe vocês. Obrigadão. Muito obrigado. Tamo junto. Valeu.